Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli, galera. E voltando aos episódios de Assassin's Creed, é o seguinte, ó. Eu não tinha explicado pra vocês antes de uma forma assim mais detalhada, tá ligado? Pra vocês ficarem por dentro. Mas os alvos aqui, ó, é Hojack, né, que é a garça que a gente eliminou. Depois foi Medunamon. E depois esse é o Abutre, que é o Action, que foi a Aya que matou ele, tá, mano? E aqui o Carneiro. O Carneiro é o Ctesus. Que a gente matou ele no episódio passado. E logo aqui a gente tem a Serpente, tá? A Serpente é um dos mascarados cujo nome foi mencionado na tragédia em Siwa. A gente vai descobrir agora, molecote. A gente tentou entrar na sala do Escriba Real, mas não conseguiu, mano. Então vamos tentar entrar agora. Acabei chamando a atenção dos caras. E me lasquei com isso. Idiote. Que é isso? Vai ficar me xingando por quê? Novo local descoberto, grande sinagoga. Que da hora, hein? Locais descobertos é bom pra mais missões, mais coisas pra fazer, bem legal. Vamos subindo aqui no. Devo tomar cuidado agora. Muro. Faz isso, hein, filho? Olha aí, que filha da mãe. Pelo menos os outros não viu, né? Bem difícil, hein, cara? Os outros não ver. Que droga. Vou tentar subir mais um aqui. Se ali no meio, eu acho que se a gente. Ai, não era pra cair assim não, velho. Sobe. Não era isso meu planejado. Quebrar as pernas do bike. Vamos lá. Fica mesmo, que o bagulho vai ficar louco. Sorrateiro igual uma águia, hein? Uma serpente. Bagulho louco. Deixa eu ver aqui. Se dá pra gente. Ficar esperto, mano, porque. Os guarda aqui é bem. Esse cara tá numa quantidade absurda aqui, velho. Chamar a Senu pra dar uma olhada aqui no território. Tem dois ali só na porta, né? Só desce. Nossa. Que sorte. Ninguém aqui dentro não, hein? Tem, será? Acho que não.
guarda ali, velho. Dá uma olhada aqui em volta. Entramos. Entrou na área de investigação. Opa. Parece importante. Trancado. Um item é necessário para interagir. Trancado. O reinado de Ptolomeu Teus, como registrado pelo Escriba Real. Pergaminhos do Escriba Real. Parece importante. Trancado. Uma escada? Uma escada? Tá bom, levanta. Tem uma sala ali que tá cheia de documentos. Saí da área de investigação. Ah lá. Tem alguma coisa ali em cima. Uma chave. Investigue a sala do Escriba Real. Vamos ver o que a gente conseguiu. Documentos oficiais. O baú pertence ao próprio Escriba Real, Eudorus. Hã? Um fundo falso? Uma carta? Prezado Ibis, o farol permanece obediente e é nosso fantoche para tudo que vier. Haja com cuidado em Siwa. O assassinato da garça foi só o primeiro. Dois dos nossos aqui em Alexandria também foram mortos. Eu adoro essa serpente. Entretanto, a situação está sob controle. O Gennadius está empenhado em interrogar o populacho. Saudamos seus esforços, Ibis. Vida longa. Gennadius já era, papai. Gennadius mais não. A serpente é o Eudorus, o escriba real. Vamos lá. Pelo que parece, mano, a serpente é o Eudorus. Aya mencionou que o escriba real vai muito para as termas. Eu vou matar esse Neketiadet do Eudorus lá. Tá, agora a gente precisa sair daqui de dentro. Objetivo de tesouros aqui dá pra gente pegar, hein, velho. A gente consegue bastante coisa importante. Seguinte, pelo que parece, a história, a campanha do game é curta, velho. Mas o que tem de missão aqui secundária pra fazer é muita, galera. Então a gente... Hey! Ai, que eu fiz? Não, que eu fiz aqui, meu irmão? Isso aqui é suicídio. Oh! Tem alguma coisa errada. Olha também... que é isso? Achei que eu ia ser estraçalhado aqui agora. Sobe, filho. Sobe, filho. Rapaz, eu achei que eu ia morrer agora. Eu adoro visitar o banho com frequência. Vá até o banho. Tá, a gente vai, mas primeiro a gente vai... explorar esse tesouro que tem por aqui. O tesouro, vocês estão ligados que é bom, né, velho? Nossa.
Acabo com as pernas do boy aqui. Uou. Rapaz, eu ranquei 700, velho. Isso! Socorro! Nossa, eu vou morrer, filho. Deu merda aqui, quê? Deu merda mesmo, velho. Sai sua vaza. Não vai escapar desse jeito, imbecil. Ô, bosta, filho. Alô pra vocês. Meu território inimigo, nem dá. Queria pegar a joia, velho. Chamar a Sinu pra dar uma olhada. Bom, aqui pertinho tem um tesouro. Ixi, esse aqui é nível 12, velho. Caralho, dá pra eles entrar o maluco ali. Esse é nível 12 também, o touro. Como faz pra gente entrar dentro aqui, hein? E aquele? 12 também. Chaguarda aqui é brabo, hein? Subir aqui e tentar entrar dentro desse palácio, velho. Engraçado que eu não consigo achar o hall de entrada. Opa. Olha o retarda que eu matei ali. Nossa, que delícia. Conseguimos entrar, mano. Pelo que parece, tem muito tesouro aqui, velho.
ouro ali. Acho que é cristal, né, mano? De carbono. Opa, a espada foi. Isso é que firmeza, velho. Tá vendo, mano? Achamos item bom, hein? Vamos, tipo, mudar aqui a nossa já. Lâmina da luta do Gibeon. Espadas foices. Top, hein? A gente conseguiu achar quantos? Dois de três? Será que a Senu consegue... Ah, eu acho que o outro tá ali, ó. Por aqui a gente não vai conseguir sair. Vou fazer o seguinte aqui. Ah lá, o outro tá mais ali embaixo. Só que... Consegue chegar lá, hein? Cadê esse o tesouro? Ah, mano, ele tá ali no meio da pracinha da parada ali, ó. Ixi, vai ser tenso, hein? No meio da galera. Cadê o bagulho, velho? Ei! Ah, será que tá aqui dentro? Caramba, velho, a Senu tá drogada, mano. Ela tá me dando informação errada. Opa. Beleza. Conseguimos, mano. Agora a gente pode cair fora. Tinha que fazer por aqui, a gente fez. Que isso, hein, James Bond? Aí sim, ó. Conseguimos. Ei, quê? Quê? Nossa, a gente ainda tá no Palácio Real, velho. Sair daqui. Que isso, velho? Você é louco, você bateu o barco aí, loucão.
Tomara emprestado. Empresta aí, vai. Não vira nada mesmo. Rapaz, a água desse jogo é... Oh, ah, não, velho. É uma obra-prima mesmo. Você é louco. Valeu, parça. Tamo junto. Que Serapis leve sabedoria ao Ptolemeu. Que a paz e a justiça reinem. Nesta cidade, paz e justiça custam caro. Apenas os ricos comem nesse prato. Silêncio, irmã. Vamos lá. Por ordem do Philaktai, Gennadios, todos devem denunciar atividades suspeitas. Em especial... Eudoros visita o banho com frequência. Vem, Lúcius. Sumido, hein, filhão? Vamos lá dar uma visitinha pro Eudoros. E deve tá guarda até no meio da bunda ali. Eia! Será que a gente consegue entrar pela porta da frente? Vamos entrar. Ah, molecote, aí sim. Tô achando que agora vai ser estilo Hitman. Assassine Eudoros. Tem que entrar daquele jeito. Ó, ó o físico do garoto. Só na academia. Bodybuilder. Eudoros está aqui. Tenho pena dele. A doença de pele dele nunca para de incomodar. Esse teto é amplo. Simplesmente divino. Tudo aqui está ao seu contento, senhor? Ptolemeu é uma amor. Ah, está meio... Mas, senhor, por cima a gente tem um... Acho que você tomou vinho demais. Tomei e vou tomar de novo. Se eu não tomasse, o nosso faraó seria menos bobão? Senhor, você está bem atendido? Quase. Vá preparar minhas toalhas. Já era, filhão. Não sabia que era tão fácil de fulminar sua vida assim, não. Tá me zoando. Aí sim, hein? O ki do molecote foi lá em cima, filho. Morra! Sem espernear! Que os deuses te amaldiçoem. Por que você quer me matar? Você matou meu filho diante dos meus olhos! Você é um tolo. No tempo de Siwa! Aquele buraco miserável. Não tive nada a ver com aquele desastre. É tarde demais para mentiras. Anubis, aguarda. A morte da serpente vai valer o sacrifício. A serpente? A serpente nunca morrerá. Filho de Amel, o senhor Duarte aguarda. Beleza, então.
Que louco, hein, véi? Da hora demais. Será que a gente acabou com esse círculo? A Serpente Odora, os desafios clássicos concluídos. O desafio clássico foi concluído. Escape do banho. Por aqui dá, né? Eudorus! Morto! Ah, bons deuses! Ele foi morto! Olha quanto sangue! Mas ele era tão lindo! Eu, Eudorus, pobre alma! Oh. Nossa, eu achei que a gente ia ser capturado agora, velho. Nossa, a gente acabou cortando o dedo pra poder matar ele, mano. Arrancou o dedo fora. O fim da serpente. 1000 de XP. Caramba. Olha o novo traje de banho. Da hora. Bom. Alvos. Pelo que parece, então, a gente terminou a missão principal? Ou não? Ainda não, hein? Tem coisa ainda pra ser resolvida, jovens. Assassine Guiana. Ah, tá. Fale com Aya no Paneion. No Paneion. Achei que era Pantheon. Enfim, galera, eu espero que vocês tenham gostado desse episódio, mano. Se curtiu e tá acompanhando a série aí, não esquece daquele like fortalecedor que vocês estão ligados. Beleza? Pelo que parece, a gente acabou com a classe de deuses, que era considerado deuses, né? Os caras foram tudo eliminados, irmão. Sem essa. Sem piedade. Então é isso. Pra você que ainda não é inscrito, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho, tá? Porque ajuda muito, tá, pessoal? No crescimento do canal. Vocês estão ligados, né? Isso era pra ser engraçado? Tentar pegar aquela joia ali. E é isso. Um grande abraço a todos. Tudo de bom sempre, até o próximo episódio. E, mano, eu tô completamente apaixonado por esse jogo, velho. Ele é muito bem feito mesmo. E eu tô querendo fazer as missões secundárias e compartilhar com vocês também. Porque tem muita missão secundária aqui que é muito da hora, tá? Muito legal mesmo. Tô ansioso pra trazer as missões secundárias e compartilhar com vocês aí. Demored? É nóis. Um grande abraço e tudo de bom sempre. Melhor eu não ser visto nesta área.
nos aproxime. Querem?